Salve galera, beleza nação? Estamos aqui terminando a saga de entrevistas aqui no Bar do Sandro, em Caraguatatuba. O grande Sandrão que abriu as portas pra gente aqui, vai estar trazendo aí grandes bandas, né, do Vale do Paraíba, pra estar conversando com a gente a respeito das novidades, né, do pessoal, o que vai rolar agora nesse ano de 2022. Falando nisso, salve Sandrão! Fala, Paulão! É, Guilherme dos Infernos, tem que vir aqui, cara. Ele tem uma pinguinha aqui, velho, que você não acredita, cara. Você não acredita. Uma cervejinha geladinha. Fora o bate-papo com esse figura que é um cara muito bacana. Vale a pena. Se você aparecer por aqui, fala que você viu falando do Bar do Sandro, do Metal no Vale. No mínimo, uma Gabriela, uma pinguinha, você vai ganhar aqui. Você pode ter certeza. Então, encerrando aqui nossos trabalhos dessa primeira temporada, se você gostou, né, dos bate-papos que rolou aqui, né, no Tec Metal no Vale, Bar do Sandro, comente aqui que já estamos preparando a segunda temporada para vocês aqui no Bar do Sandro. Vai ser muito bacana. Hoje estou aqui com a banda Fishhead, em São José dos Campos. Não é isso? Jezer, valeu? E aí? Beleza? Red Bill, o Red que tá agora na banda Atômica, né? Ele é o guitarrista da banda Atômica. Se você não assistiu a entrevista com a banda Atômica aqui no Tecnotão do Mar, tá perdendo, velho. Corre lá, vai no link lá, mano, tá lá a conversa. Com a banda Atômica, o Red Bill lá tocando uma ideia com a gente. E o Fishhead, você que montou o projeto, né? Isso. Como é que rolou a ideia? Cara, é um prog metal, né, cara? Um prog. Gente, de primeira qualidade. Inclusive, eles participaram da segunda edição, né, do Metal no Vale Festival Online. Foi muito bacana. Eu gosto muito do som da banda. Pessoal, vale a pena. Vai estar aqui na descrição do vídeo o link, né, do canal YouTube da banda Fishhead, né? E também aqui da Metal no Vale, do Instagram, e de todas as bandas que estão aqui fazendo entrevista com a gente, né? Bem legal. Então, como é que foi esse esquema? Como é que você teve esse... Vou montar uma banda chamada Fishhead. Como é que foi? Cara, Fishhead, eu tava no meu último ano na faculdade de música, né? Você é formado na faculdade de música? Sim. Você é músico formado? Sim. Eu sou bacharel em guitarra. E no último ano eu tinha que fazer a conclusão do curso, né? Aquele TCC. Sim. E uma parte do meu TCC eu teria que tocar alguns temas que eram escolhidos pela banca da faculdade. Música brasileira, choro, música clássica, e eu tinha essa abertura. Ele falou, ó, você toca isso, mas você tem que fazer algo autoral. E eu sempre, foi pro rock. O TCC tem que ser uma coisa autoral. Isso, eu tinha que tocar algumas interpretações. Sim, sim, mas tinha que ter um autoral. Tinha que ter um autoral. E aí eu chamei o brother, o Ávila, né, o Alex Ávila, baixista da Fishhead. Convidei ele para participar e o Rodrigo Busayama, que foi o primeiro batera da banda, né? Que gravou o primeiro álbum e o segundo álbum. Para eles participarem desse TCC comigo, fazerem as músicas e também me ajudar na parte da composição. É o batera do Mostrar? É o Rodrigo Busayama. Né? É ele mesmo. Sim, sim. Mesmo. Que era o batera do Mostrar, né? É isso, isso. Né? Sim. Só para curiosidade. E ele... Luiz Abelha! Luiz Abelha, meu, você tá ligado que você mora aqui. Vamos lá. E aí, nesse lance da conclusão, nós fizemos uma música instrumental, que até entrou depois no primeiro álbum, mas era só um lance pra fechar ali, entendeu? Fechar, terminei, peguei o diploma. E aí um dos professores que estavam na banda falou, pô, cara, por que você não continua com esse trampo instrumental de fazer som de guitarra, né? Eu piro com guitarra, lógico, eu adoro o som de guitarristas, mas... Eu sou da escola de banda, né, vai, com vocal, né, tem que ter um frontman ali, eu acho isso muito foda, né. Então quando a gente foi fazer o primeiro ensaio, assim, pensando em fazer instrumental, eu já falei, não, cara, tem que ter voz, sabe? E aí começou o lance de... Aquele cara na frente, né, que naquela, aquele ato do show, né, ao vivo, tal, isso aí, aí, olha aí, galera, essa porçãozinha aqui é só aqui no Bar do Sandro, em outro lugar você não acha, não. Então, valeu, Sandrão. Sandrão, famoso Batatinha, grande brother, gnomo dos infernos. Vocês tinham ouvido falar do Bar do Sandro já?
Já? Melhor que já, cara. Melhor que já. Então, é melhor que a gente imagina, né? Chega melhor que a gente imagina, né? Então, continuando o papo. Não, aí foi isso, cara. Aí eu comecei com esse lance de vocal, queria colocar um vocal. Na época eu já tinha cogitado o Gessler, já conheci o Gessler. Só que o Gessler já tinha outro projeto, tinha uma outra banda, pra ele não rolou. Eu continuei, fizemos teste com alguns vocalistas, mas a galera sempre meio receosa, mesmo no lance de ser uma banda autoral. Autoral. Pô, mas vamos fazer uns covers. O quê, né? É. Pô, vamos fazer cover e tal. Eu falei, cara, eu acho legal pra caralho cover, mas a ideia é ser autoral. E ficou nessa muito tempo e a gente já tinha um contrato com um estúdio, com uma gravadora. E já tava cobrando a gente, pô, cara, vocês precisam gravar, a gente já fechou aqui, tem que fazer logo, né? E eu fazia a linha de composição da banda e eu compus a parte de voz. Na época, eu não cantava, mas eu no primeiro CD você cantava, né? Eu cantei justamente por causa disso, a gente não achou o vocal. E aí eu compus pra fazer a guia só, então a ideia era gravar toda a parte instrumental e até lá achar um vocalista. Sim. Só que nessa que eu gravei a guia, cara do estúdio lá, pô, tem que ser você, cara, vai ficar legal pra caralho e tal. Eu falei, não, mas eu quero tocar guitarra. Não, você tem que cantar e fazer. Tocar. É, só que o lance era assim, vamos resolver essa parada aí, bicho, vai, vamos gravar, daí eu gravei e assumi. Toca pra caralho, viu? Toca pra caralho. Valeu, Paulo, obrigado. Enfim, foi isso mesmo. Aí eu cantei durante um tempo. Chegamos no segundo álbum, eu falei, ó, não quero cantar. Os caras, pô, fica aí, canta aí. Então, eu falei, não, cara, eu quero tocar guitarra e... E como é que você conheceu essa figura aqui? Gessler? É, como é que você conheceu, que é o vocal agora, né, da banda, né? Como é que você conheceu essa figura aqui? Cara, o Gessler era vizinho. Vizinho? O Gessler foi um dos culpados de colocar no rock and roll, cara. Ele, é mesmo? Cara, ele já tinha banda, eu olhava ali, ele falava... Antes da Fishhead? Não, eu era moleque. E aí eu conheci o Gessler porque era vizinho mesmo, crescemos juntos, né? Então ele tava no Rock and Roll, o Gessler é mais tiozão então. É, prazer tiozão também. Isso aí, cara. E nessa que eu sempre tive o Gessler como uma referência na parte de... composição, porque ele já era um cara que vinha fazendo autoral também. Antes de começar a tocar guitarra, ele já tinha banda autoral. Então eu achava isso legal. Por isso até a minha persistência em ir de novo. Qual era a outra banda, gente? Tive algumas. Uma do Kischer, que teve bastante sucesso na época, nos anos 80, principalmente. Um Kischer, Overpraise. E algumas outras que... Mas o Kischer é o pessoal, com certeza alguém que está assistindo aí conhece, já ouviu falar do Kischer, né? Guarda Paraíba. É. E vocês, bandas que estão aí assistindo a gente, não se esqueçam que agora em dezembro de 2022 vai rolar a quinta edição do Metal no Vale, continua online. Entre em contato com a gente aí se você é do Guarda Paraíba para poder participar com a gente. E como você é vocalista, né, Zé? Como é que... E canta, viu, cara? Legal. Só se vai estar aqui na descrição do vídeo, né? Lógico. Viram os caras. E como é que você, assim, pintou esse negócio de cantar, mano? Cantar, né? Como é que foi o bagulho? Cara, eu sempre gostei disso. Eu cresci no ambiente de igreja, na verdade. Hoje em dia eu não... Mas eu cresci com uma família que domingo na missa, aquela coisa toda. Eu sempre admirei ver o pessoal, principalmente o gospel americano, que é o vocal negro americano. Sim, aquele soul music, né? Emociona, de verdade. Nossa, que louco. E tanto é se alguém vê, por exemplo, eu me ver cantando, até no Van Kischer, até no Van Kischer, no Fishhead, nas outras bandas. O Fishhead tem até um pouco menos, mas ainda tem. O Fishhead é mais linha lírica, vocal lírico. Né? Mas eu ainda coloco um pouco de soul no meio, sismas no meio, para diferenciar um pouco, porque é a minha formação. Eu cresci escutando gospel music, que é a música negra americana. E essa foi a minha formação. E você está participando das composições da banda também? Ou você não participa? Sou criativo. E qual que é a inspiração principal de vocês assim? Qual que é o foco, né, do
Qual a mensagem que eu vou repassar? Cara, depende do que está passando na hora. Sim. Às vezes é político, às vezes é... por exemplo, a gente vai lançar um single agora que fala sobre religião mesmo. Sim. Vai ser lançado quando? Vai ser lançado agora, talvez, no final do ano ou no começo do ano que vem. Não, não. No final do ano, agora. 2022. Então, durante... Já de, se você está assistindo aqui, olha que da hora, já deve ter se cansado, né? Onde lá, vai estar aqui, estamos em 2022, então estamos gravando aqui em 2021. Então, se você está assistindo, hein? Vê lá se a banda Fishnet cumpriu com a promessa de lançar um single novo. Vai lá, tá estar lá, com certeza, os caras são... Já está masterizado e mixado. Então, acho que nessa semana a gente já sobe nas plataformas de streaming. Então, se você está assistindo, cara, demorou para ir lá nas redes sociais da Fishnet e curtir esse som dos caras aqui, que é muito música. Se chama Religion dos Guys. Que aborda o tema religioso, né? É, contra a exploração religiosa. Você como guitarrista, seu ídolo? Jason Becker, da americana. Você como vocalista, seu ídolo? David Coverdale. É mesmo? David Coverdale. Pessoal, não deixe de se inscrever aí nas redes sociais da banda Fishnet, aqui da Metal Vale. Muito obrigado para todos vocês que prestigiaram aí essa série de vídeos, né, aqui da Metal Vale. Se você curtiu, deixa aqui o seu like, comente para a gente poder estar aí fazendo a segunda temporada, né, com outras bandas, né, aqui no Bar do Sandro. Com certeza a gente vai voltar. Sandrão, a gente pode voltar aqui na bagaça ou não? Podemos voltar a gravar de novo aqui, não? Opa, tô aqui, com certeza. É? Então, legal o Sandro estar aqui com a gente para finalizar. Foi muito bacana, Sandrão. Muito obrigado pela... Olha, se você está assistindo esse vídeo, tem mais 5 vídeos já dispostos no YouTube da Metal Vale. Esse é o último vídeo da série. Então vai ser muito legal. Curtam que vocês vão gostar pra caramba. Valeu? Muito obrigado, Andres. Valeu aí, que tá na porta das câmeras. Muito obrigado, Zé Marcos, como sempre, junto com a gente. Muito obrigado por estar prestigiando a gente aí. Valeu. Muito obrigado mesmo. E... O evento da lei, prefeito sancionou. Vai rolar o Caraguá Extreme daqui. Se não rolar a pandemia, desse ano em diante, todo final de agosto, todo final de semana, rola o Caraguá Extreme Fest. Volta, faz parte do calendário da cidade. Sancionada a lei, conquista nossa. Nossa! Olha, que da hora, hein, pessoal? Aguardem. Com certeza eu estou no Vale. No mínimo. Então, vai, no mínimo, vai estar fazendo uma cobertura, sim, vai estar aqui enchendo o saco. No mínimo, Beldo, né, vão vir aqui ficar. Sim, então, aguardem o festival que vai valer a pena. Vai acabar a Gabriela, mentira. Vixe, Maria, obrigado. Pessoal, valeu. Metal no Vale, o Rock do Vale. Valeu, Paulo. E Fishhead rola aqui. Pessoal, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado dessa nova série. Até a próxima. Valeu. Another bad new day.
anyway. I don't want to believe or pretend. This road to nowhere was end. This road to nowhere was end. I wanna break everything. I want to change the world, all is my own words. I don't want to believe or pretend. This road to nowhere was end. This road to nowhere was end. This road to nowhere was end. This road to nowhere must end. I wanna find.